Foi confirmado. Excelente meia argentino é oferecido ao Glorioso. Fala, torcedor do Botafogo. Se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que rola no Glorioso em primeira mão. O Botafogo empatou em 1-1 com o Desportivo Brasil, time que disputa a Série A3 do Campeonato Paulista, em jogo treino realizado em Itu, no interior de São Paulo, na tarde deste sábado. Em caráter amistoso, Thiago Nunes rodou jogadores e montou quase dois times diferentes durante as etapas do duelo. Foi o primeiro jogo treino realizado pelo Alvinegro nesta pré-temporada. O Botafogo se despede de Itu nesta segunda-feira. A intenção do clube em viajar foi se isolar para ter foco total na preparação. A estreia no Campeonato Carioca está marcada para as 19 horas de quarta-feira, contra o Madureira, no estádio Nilton Santos. Para não perder as últimas notícias do Botafogo em primeira mão, é muito importante que você deixe seu like nesse vídeo para o YouTube continuar divulgando essas informações para você. Obrigado! Continuando, a diretoria está considerando seriamente a possibilidade de reforçar o meio-campo com a contratação do meia argentino Agustín Almendra, de 23 anos, que atualmente defende as cores do Racing, na Argentina. Segundo informações, o staff de Agustín Almendra teria oferecido os serviços do meia ao Botafogo. Essa abordagem sinaliza o interesse do jogador em integrar a equipe carioca e, ao mesmo tempo, abre as portas para negociações entre as partes envolvidas. A proposta foi, sem dúvida, bem recebida pela diretoria alvinegra. A diretoria do Botafogo, ao que tudo indica, está enxergando com bons olhos a possibilidade de contar com os talentos de Almendra em seu plantel. A análise da performance do jogador aliada às necessidades da equipe para a temporada atual podem estar contribuindo para esse otimismo. A expectativa é de que a contratação seja benéfica tanto a curto quanto a longo prazo. Agustín Almendra, conhecido por sua técnica refinada, é um meia de 23 anos com um repertório de habilidades que podem agregar muito ao meio-campo alvinegro. Seu passe preciso e visão de jogo apurada são características que se encaixariam bem no estilo de jogo do Botafogo. Além disso, a juventude do argentino pode ser um fator positivo para o desenvolvimento contínuo da equipe. As conversas estão em fase inicial, porém, o departamento de futebol do Glorioso não comenta as negociações. E aí, torcedor? O que acha do nome de Agustín Almendra para reforçar o fogão nessa temporada? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Botafogo.